Yeah. <laughs> Uma vez mais aqui estamos com o nosso programa Mediunidade hoje, através da TV Mundo Maior. Como sempre, o nosso carinhoso abraço, as nossas melhores vibrações de saúde e paz a todos aqueles que nos acompanham, prestigiam com a sua audiência. Que você tenha muita saúde, muita paz em seu lar, com seus familiares, que Jesus possa abençoá-los sempre. Neste livro, na Oficina da Fé, que tivemos a oportunidade de organizar, de escrever e de organizar, nós temos aqui muitos ensinamentos de Chico Xavier. Chico Xavier, durante muitos anos, ele nos escrevia cartas. Quase toda semana ele nos enviava uma carta. E nós gostaríamos hoje de ler aqui, de ler aqui uma, uma carta que ele nos enviou, uma carta que ele nos enviou, falando um Pouco sobre mediunidade. Sobre mediunidade. Olha, foi no dia 4 de junho de 1985. Todas as cartas estão aqui, datadas, e muitas delas estão aqui, transcritas, com a própria letra de Chico Xavier. São cartas que ainda. Estão guardadas conosco, estão conosco. Muitas delas nós colocamos aqui nas letrinhas de Chico Xavier, na caligrafia de Chico Xavier. E no dia 4 de junho de 1985, ele nos escreveu: Nós vamos pular algum trecho, porque alguma coisa pessoal nós vamos deixar passar. Ele disse assim, prezado amigo Bacelli, Deus nos abençoe. A sua carta de anteontem, dia 2, me chegou às mãos por bálsamo salutar. Isso era a bondade dele, né? Você fala em torno da mediunidade. Eu escrevi para ele falando a respeito de, da mediunidade. E ele disse aqui. Tomando a base do sentimento, a sua palavra no assunto é muito mais é, é muito mais interessante que a dos grandes pensadores, que até agora definem pelos recursos do cérebro. Agora entra aqui o que nós queremos destacar. Depois de estar caminhando há tanto tempo por essa estrada dos contatos com mais além. Tenho aprendido, embora muito pouco, a ouvir os que falam num tema, com conhecimento das ocorrências mediúnicas ou com nenhuma realidade em torno delas. Isso aqui é muito interessante, porque uma coisa é quando alguém fala sobre mediunidade, convivência. Com vivência no campo mediúnico, com, com certa vivência, com certa experiência no campo mediúnico. E outra coisa é quando nós ouvimos alguém falar sobre mediunidade sem maior vivência no campo mediúnico. Uma coisa é a vivência mediúnica, é a experiência mediúnica, outra coisa é a teoria. Uma coisa é a prática, outra coisa é a teoria. É, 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 pessoalmente, como médium, eu garanto a vocês o seguinte, aos nossos irmãos e irmãs, é o seguinte, que todo médium ele tem muito a dizer, ele tem muito a dizer do que não se encontra facilmente nos livros sobre mediunidade. São as suas experiências, são as suas vivências. Na labuta mediúnica, né? É o que o Chico fala aqui. Olha aqui. Depois de estar caminhando há tanto tempo por essa estrada, dos contatos com mais além, tenho aprendido, embora muito pouco, a ouvir os que falam no tema com conhecimento das ocorrências mediúnicas ou com nenhuma realidade em torno delas. Procuro calar-me ao registrar-lhes as argumentações, mesmo porque não saberia defini-las, porque todas as ideias que posso alinhar nesse sentido são conjuntos de impressões pessoais, nascidas de alguém qual eu mesmo que nasceu, cresceu, lutou e continua lutando sem qualquer apoio acadêmico. Então, o Chico falava assim: eu escuto muita gente falar e fico quieto, fico calado. Fico quieto, porque eu não saberia. Eu não saberia definir o que essas pessoas estão falando, não é? Ele disse assim: é, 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 são um conjunto de, de impressões pessoais nascidas de alguém. Qual eu mesmo, que nasceu, cresceu, lutou e continua lutando sem qualquer apoio. Acadêmico. Por isso, identifiquei-me com o que você me diz dos desafios e dificuldades que o médium precisa enfrentar no campo das lutas humanas. Essas dificuldades e desafios trazem de permeio as alegrias íntimas e intransferíveis dos deveres cumpridos. Mas não diminuem com o tempo, de vez que temos de senti-los conscientemente na própria alma e no curso da própria vida. E muito importante para nós é pensar que cada medianeiro, seja qual for, é um instrumento por si com a característica compreensível das interpretações diferentes. Eu quando leio isso aqui, eu me recordo de O livro dos médiuns, lá no capítulo Papel dos Médiuns, nas comunicações espíritas, quando Allan Kardec fala que cada médium ele enxerga de acordo com a cor das lentes dos óculos. De acordo de acordo com a cor das lentes dos óculos, não é? Eu me lembro, eu me lembro disso, dessas dessas interpretações diferentes. E Chico continua: Creio, prezado amigo, que antes da reencarnação de um médium para tarefas específicas na vida espiritual, se esquematiza para ele determinado planejamento Ora, isso pode ser constatado, não é? No livro, por exemplo, Os Mensageiros. Pode ser constatado no livro também de André Luiz, não é? É, no livro A Respeito da Mediunidade, não é? O, o, também um livro escrito pelo Paulino Garcia, sob orientação do Dr. Odilon Fernandes, Liceu da Mediunidade. É? Nesses, livros, nesses livros todos, isso pode ser constatado. Faço estas conclusões para dizer que, com o amparo de Jesus, é, o seu plano de trabalho. Bom, aí ele fala, pessoalmente, vamos para Com a sua sensibilidade mediúnica, aí ele fala do lar. O lar é a sua cidadela defensiva. A nossa estimada Márcia é uma guardiã providencial de sua existência e de seu trabalho, e os filhos queridos são âncoras benditas que lhe seguram o espírito, enriquecido de valores e experiências em muitas vidas anteriores no porto da responsabilidade. Instalado nessa posição, a jornada mediúnica. Se faz mais fácil para alguns médiums. Se o lar pode ter, de quando a quando, alguns pequenos óbices a serem superados, em compensação, as bênçãos que ele oferece são de inenarrável grandeza, de vez que os frutos de uma tarefa para a utilidade coletiva não aparecem e nem se conservam. Sem o amparo da disciplina. É interessante isso aqui. O Chico novamente falando em disciplina, né? na mediunidade. Porque desde o começo, quando ele conversou com Emanuel, Emmanuel falando com ele em disciplina, disciplina, disciplina. E o curioso é que, na atualidade, é, é, nós percebemos, às vezes, muitos companheiros começando a telhar o caminho da mediunidade, mas querendo resultados imediatos. O, os resultados, eles não vêm de, de imediato. Esses resultados, eles só vêm com o tempo, com a dedicação, com a perseverança, com a luta, com o ideal, com amor à causa e, sobretudo, com o desinteresse, o desinteresse pessoal, não é? Aqui mais adiante ele diz assim: às As vezes curiosas confrontações me surgem na cabeça, como sejam. O que seria da vida terrestre se o Sol não estivesse grampeado? Aos impositivos da gravitação, com a possibilidade de sair à vontade do lugar que lhe é próprio, a fim de excursionar nos impérios múltiplos da vida cósmica. Aí ele diz assim: se a árvore não amasse o pedaço de solo que lhe garante a vida, e a estabilidade e dispusesse de liberdade bastante para experimentar outros tratos de terra, não lhe colheríamos os frutos. Perdoe-me esses raciocínios, talvez infantis, mas suficientemente claros para nos dar uma ideia de que os médios de produção fundamental não podem funcionar a base de dispersão dos valores de que se fazem mensageiros. Então, é, vejamos bem, é a questão da perseverança, é a questão do compromisso. Nós às vezes reparamos é, é, muitos médiuns, afoitos, afoitos, precipitados, estão começando e, e já querem, resultados, não é? Como o Chico uma vez nos falou assim, olha, tem pessoas que já querem começar do lugar em que muitos estão parando. Já querem começar do lugar em que muitos estão parando, ou seja, são pessoas que não querem começar do começo. E interessante que de modo geral, os médios não estimam o estudo. Eles não estudam, não estudam a doutrina, não leem. Não é? Claro, temos exceções. Felizmente, temos exceções, mas muitos não estudam. Não conhecem Kardec, não conhecem as obras básicas, as obras complementares, as obras consideradas subsidiárias não conhecem as obras mediúnicas de Dona Ivone Pereira, as obras mediúnicas de Chico Xavier, não é que nós temos uma em alta estima e alta consideração doutrinária as obras mediúnicas de Dona Ivone Pereira, não é? Ivone do Amaral Pereira, uma grande medianeira, não é? É, de Chico Xavier, Francisco Xavier, temos em grande conta essas obras que nos ensinam tanto. E às vezes os médiuns se acham dispensados de estudar, de ler e, e, e de estudar. Então, Chico, sempre que podia, ele nos exortava, ele nos exortava ao estudo. Uma outra obra é, sobre a qual nós queremos falar hoje, rapidamente, e colocar em destaque, já falamos algumas vezes, este pequeno grande livro, Orações de Chico Xavier. Não é? Ambos estes, estes livros pertencem à editora Lepe de Uberaba, Livraria Espírita, Edições Pedro e Paulo. E aqui nós temos várias considerações de Chico Xavier sobre mediunidade, sobre a vida, os problemas da vida, as nossas lutas, as nossas provações, as nossas dificuldades. Por exemplo, são, são textos pequenos e rápidos. Aqui, sem Jesus, o que ele dizia? Os dramas humanos sempre me ensinaram que sem Jesus jamais conseguiremos resolver os conflitos psicológicos que nos atormentam. Uma simples frase. Sem Jesus, jamais conseguiremos resolver os conflitos psicológicos que nos atormentam. E nós percebemos isto no dia a dia. Quantas e quantas pessoas nos procuram nos centros espíritas, nas casas espíritas, Aqui no Bittencourt Sampaio, aqui no Lar Espírita Pedro de Paulo, onde às vezes vamos para fazer uma palestra, pessoas nos procuram com problemas mediúnicos, problemas obsessivos muitas vezes, problemas mediúnicos, problemas psicológicos, nos procuram. E quando nós falamos com essas pessoas, a respeito da necessidade do trabalho, do trabalho a respeito da necessidade do estudo, ou a respeito da necessidade de se submeterem, por exemplo, a um tratamento de passes, tomarem passes, frequentarem um centro espírita, procurarem uma obra assistencial, essas pessoas não querem. Essas pessoas não se submetem. Essas pessoas não querem. Quantas e quantas pessoas já nos procuraram aqui em Uberaba, por exemplo, no Bitencur Sampaio? Vêm, conversam conosco antes da reunião. E nós, então, falamos com elas. Olha, frequenta a casa. Vamos trabalhar. A casa tem muito trabalho. Nós temos o Lar Espírita Pedro e Paulo. Nós temos o trabalho lá do, do bairro Mangueiras. Como já tivemos outras casas, é né? O Grupo Espírita Pão Nosso. O Grupo Espírita Irmão José. Nós falamos com elas. As pessoas nos ouvem. Na outra semana... Não vêm mais, não voltam, porque as pessoas, muitas pessoas, fazemos aqui exceções, mas as pessoas querem assim, é, é algo que resolva na hora o problema. As pessoas querem chegar no centro espírita com um problema mediúnico ou um problema semelhante e querem ir logo frequentando a reunião mediúnica Querem logo, não é? Ou, ou então querem ouvir, querem ouvir o que nós não podemos dizer a elas e elas saem insatisfeitas. E essas pessoas saem insatisfeitas. Quantas pessoas já nos procuraram prometendo? Não, no final de semana eu vou, eu vou na sopa. Não, eu vou, na semana que vem estou aí firme. Não, nós vamos participar. E, e tal e coisa. Para nunca mais. <laughs> Forever. Não vemos mais essas São raros aqueles que vêm. Hein? Raríssimos. Aqueles que vêm, qualquer problema, a gente conversa, orienta dentro do que pode, orienta e elas permanecem. Quando elas permanecem, elas caminham. Elas crescem, elas desenvolvem, adquirem conhecimento, se fortalecem, se fortalecem. Às vezes se veem livres de seus problemas e até mesmo de suas doenças, que não passaram de doenças fantasmas. Sim, de doenças fantasmas, como os Espíritos nos dizem. Porque às vezes nós somos atormentados por doenças fantasmas. O doutor Inácio Ferreira mesmo, ele estuda este assunto em um de seus livros, Obsessão e Cura. Ele fala a respeito do caso de um homem rico, de um fazendeiro, que era atormentado por espíritos obsessores que queriam se vingar dele. Queriam se vingar dele do passado e faziam com que ele se sentisse doente. E ele não saía dos médicos, ele não saía dos médicos, ia num, e a outro. E às vezes se submetia a cirurgias até sem necessidade, muitas vezes, se submetia a cirurgias sem necessidade. Os espíritos falavam assim: eu quero retalhá-lo, porque em vidas passadas ele foi inclemente, ele nos cortou. Ele nos retalhou, agora nós vamos retalhá-lo. Muitas doenças são as doenças fantasmas, e que quando nós, às vezes, não cuidamos de maneira conveniente, essas doenças elas acabam sendo reais, verdadeiras. Porque tudo começa na cabeça e depois tem aquela questão. É, elas se somatizam, não é? Elas somatizam, elas começam realmente a ter repercussão. Repercussão física, repercussão orgânica. Então, a gente explica uma pessoa, às vezes, né? A gente explica a pessoa, venha. Venha se submeter a um trabalho de passes, né? Era o que o Chico falava lá. O, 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 o Chico falava lá com as pessoas, procura tomar os passos, frequentar o centro espírita, tomar os passos, a orientação que ele dava. Mas às vezes as pessoas, as pessoas não querem. Em seguida, ele nos fala aqui, olha, sobre a psicologia, ele diz o seguinte: A psicologia poderá conduzir o homem no caminho do autoconhecimento. Mas somente o evangelho lhe dará condições de auto-superar-se. Então ele fala, a psicologia ajuda muito. A terapia, a psicanálise, ajuda muito. Mas somente o Evangelho dá, dá ao homem condições de se auto-superar e de se melhorar, não é? E, e de criar uma força espiritual, uma força espiritual própria, uma força. E espiritual que possa dar a ele condições de caminhar sem, sem o evangelho, sem o trabalho, né? A, a terapia, doutor Inácio Ferreira falava, falava isto muito, né? É, sem a terapia do trabalho fica muito difícil recuperar alguém. Sem a terapia, a vassoura, né? Sem a vassoura, a terapia. Fica muito difícil recuperar alguém. Mas às vezes a pessoa só quer a caixa de remédios. Não é? Bem, um grande abraço, muita paz e até o nosso próximo encontro, se Deus quiser.